Fala moçada, tio Dag de novo na área. E hoje com uma diquinha muito simples sobre caixinhas de som, né? Então você tem aquela sua caixinha de som que de repente parou de funcionar. Você pluga aqui o microfone e ele não toca. Por que será que ele não toca? Também não sei, gente. Mas assim que a gente abrir, a gente vai descobrir, né? Então a gente tem alguns parafusos aqui. A gente vai tirando esses parafusinhos de maneira simples, tá bom? Eu acho que tem um aqui dentro, porque não pode ser só dois. Bom, tem mais dois aqui dentro da pilha, da caixinha de pilha, né? Normalmente esses aparelhinhos eles param de funcionar porque a gente costuma dar muita queda neles, né? Então de repente numa dessas quedinhas ele desconectou algum elemento. E aí vamos abrir aqui para ver, né, gente? Pronto, são 4 parafusinhos pequenininhos. Cuidado para não se queimar aqui também. Já deixei aqui no ponto porque às vezes tem questão de coisa de solda, né? Já deixei no ponto aqui um ferrinho de solda com uma soldinha. Olha só. Já tirei aqui com bastante cuidado, né? Porque ó, é conectado um com o outro. Vamos procurar aqui algum elemento. Bom, tirar aqui, tá, gente? Com cuidado, ó. Tirei aqui os botões. Não lembro como é que tirei esse, mas vamos ver. Ah, tem outro parafusinho aqui, ó. Ele é parafusado. Olha só. A placa é parafusada. Pronto. Então, ó, já sai placa com tudo. O que está acontecendo? Quando eu boto aqui, ó, né? Opa, eu anotei aqui que ela tá soltinha, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Eu vou tentar dar um zoom aqui para vocês, tá? Vou tirar aqui do suporte. Vamos aqui, vamos ver o que está acontecendo. Será que vocês vão conseguir ver? Olha aqui, gente, ó. Esses contatinhos aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Esses contatinhos aqui, ó, de solda, eles estão... Não sei se vocês conseguiram ver. Estão soltos, na verdade, né? A gente pega aqui e a gente consegue notar, eles dançam, ó. A gente vai dar um pinguinho de solda aqui e vamos ver qual é, tá bom? Acompanha aqui com a gente. Sempre com muito cuidado, com muita sutileza, né? Olha só. Realmente, gente, é muito delicado isso aqui, né? O ferrinho de solda aqui já tá afiadinho. Vamos lá ver o que rola aqui. Eita, já foi um. Vamos ver se rola, né? Também nem sei. Já foi um. Só uma gotinha de cola, gente, de solda. Só uma gotinha, bem discretinha. Não é fácil, tá? Já foi 2.
E vamos lá. Vamos ver aqui. Já foi 3. Será que colou? Vou tentar mostrar aqui pra vocês, tá? Vou tirar aqui o celular, que é muito mais fácil. Então, gente, só esses 3 pininhos de solda aqui, ó. Belezinha, ó. Se você fosse aí pagar para consertar um aparelhinho desse aqui, né? Você iria na faixa de uns R$100. Provavelmente o cara ia querer trocar algum componente e tal. Se ele fosse cobrar só a solda aí, ele ia cobrar uns 50 pau no mínimo. Talvez valesse mais a pena você trocar o aparelho, né? Mas o aparelho tá todo novinho, todo bonitinho. Isso aqui provavelmente foi uma queda. Muito fácil derrubar eles também, né? Uma quedinha, uma pancadinha. Então a gente vai fazer um testinho aqui agora, né? A gente vai... Deixa eu acertar aqui o foco. A gente vai fazer um testinho agora. Vamos pegar aqui o aparelhinho. Vamos ligar, né? Dá pra ver que tá ligadinho agora? Bluetooth mode. Dá pra ouvir. Coloca aqui o microfone. Será que prestou? Olha só, gente. Dá pra sentir a diferença, né? Olha só. Funcionou, galerinha. Era só esse interruptorzinho aqui do microfone que não tava prestando. Valeu. Se inscreve no canal, deixa o seu like. Lembrando que todos esses aparelhos e ferramentas, tudo que a gente usa aqui no canal, tudo que você quiser, você pode encontrar aqui no link abaixo aqui do canal, com toda a confiabilidade e com toda a agilidade e segurança da maior varejista do país, tá bom? Comprando lá você ajuda o canal e se ajuda também. Valeu! Uhul!